pessoal, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, comenta e compartilha nas suas redes sociais. Obrigada! Autoelétrica Bom Jesus, serviços de elétrica, bicos injetores, motor de partida, bombas, sensores e serviços de mecânica em geral. Todas as marcas e modelos, nacionais e importados. Estamos localizados em Valparaíso de Goiás, no fone e zap 99-554-5580. Galera, eu não postei vídeo no canal esses dias porque eu tive que resolver um problema aí de um site. Tem um problema com o servidor de hospedagem lá, isso com problema sério, se arrastou aí por esses dias e acabou que eu não produzi conteúdo e coloquei no canal. Mas graças a Deus deu tudo certo, tudo se resolveu, tá? E aí eu tô aqui, né, depois de lá o fígado aqui, né, dando uma relaxada e com uma sossegada aqui, vendo meus vídeos, aí vi que o compadre Help Tutor estava fazendo uma live, vim aqui na live dele, tô assistindo a live dele aqui, tá, galera? E vocês devem estar ouvindo a voz aí ao fundo. E aí surgiu no meio da live, surgiu de minha parte, né, a temática microfone. Porque eu tinha falado de, tinha comentado com ele da gente fazer uma live para falar sobre tecnologia, falar sobre o Windows, essas coisas. Já que a gente é usuário das antigas, eu usei o Windows 3.11, né, essas coisas todas. Então, eu sugeri para ele de fazer uma live conjunta aí e tal. Ele gostou da ideia. Aí eu comentei aqui no canal dele, até na live dele aqui hoje, para poder fazer live com ele eu preciso de microfones. Aí surgiu a ideia de fazer uma pauta que já tinha surgido, mas as coisas vai e vem, né, na minha cabeça, então eu tinha deixado. Mas estou fazendo para vocês agora. A câmera desse celular não é nenhum Brastemp, deveria, mas o que eu comprei usado não é, né? Enfim, tá funcionando, tá bom. Mas eu resolvi fazer esse vídeo para vocês aqui agora para mostrar os nossos microfones. É, galera, a gente fez de microfone, viu? Eu vou mostrar pra vocês o finofone, o microfone e o concretofone. Minha mulher fazendo graça aí, ó. Eita. Ó, tem live dela domingo, viu? Todo domingo às 20h30, viu? DJ Aga tá no melhor do flashback pra vocês. É. Tá aí. Agora eu vou virar essa bodega aqui pra vocês poderem ver. Que beleza de microfone, o finofone, o microfone e o concretofone. Vou mostrar pra vocês, vocês vão ficar horrorizados. Espera um pouquinho, deixa eu virar aqui. Ó, pra vocês não falarem que eu tô falando besteira, viu, gente? Eu tô assistindo a live do Help Tutor, tá? Tá aqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Tá a voz dele aí, eu tô assistindo a live dele, beleza? Ele é inscrito lá aí do nosso canal, viu? Ele até mostrou aqui que assiste os vídeos, então tem certeza que ele vai ver esse aqui. Eu resolvi fazer logo esse vídeo agora. Aí eu edito, publico, deixo pra subir amanhã, feriado, enfim. Bom que vocês não ficam sem conteúdo. Mas tá aí, ó. Tá aí a tríade, né? A tríade, o trio, né? Esse aqui, galera, por incrível que pareça, esse microfone esculhambado aqui é o que hoje tá tendo melhor qualidade de áudio pra fazer gravação de vídeo, tá? Ele tá todo ferrado, o fio dele tá com mau contato, mas ele é o que melhor, sério, para fazer gravação de vídeo, para falar no Skype, ele é o que melhor hoje tá captando o áudio aqui, viu? Esse aqui, galera, esse aqui já é mais microfonão, esse aqui, ah, esse suporte que fui eu que fiz, viu? O vídeo tá aí no card aí, ó, tá bem em cima aí no card aí, não sei onde vai estar, aí no canto aí, vai aparecer o card aí, esse suporte aqui fui eu que fiz, viu? Feito, ó, com resto de cano de PVC que tava jogado aqui no terreno aqui. Resto de obra. Tá? Fiz, pintei. Esse aqui é o microfone mais responsa, vamos ver assim. Foi comprado quando, sei lá, eu acho que foi comprado quando Noé tava enchendo a arca, mas tudo bem. Né? É um microfone que tem uma certa presença, mas também, galera, ó, já tá mais rodado que pneu de caminhão, não tá bom não, viu? Dá pra DJ fazer as lives dela, porque a gente usa o voice meter,
que é uma mesa de som digital gratuita, e a gente esguela o trem lá no talo, mas fica uma chiadeira de fundo, é porque a voz dela é boa, sobrepõe, mas fica uma chiadeira de fundo, meu povo, vocês não fazem ideia. Mas esse aqui é o que é o menos pior que a gente tem aqui em termos físicos, assim, né? Em termos visuais. Se for para aparecer, né? Se for para fazer uma coisa aparecendo, esse aqui pelo menos engana um pouco. Nossa, eles têm um microfone decente. Porque em termos de áudio, aquele lá, por incrível que pareça, ou por incrença que pareça, enfim, é o que capta melhor, mas também é uma porcaria, viu? É uma chiadeira, enfim. Mas ele capta um pouco melhor do que esse aqui. Esse aqui só funciona bem no VoiceMeeter. Vou deixar aí no card também o link de um dos baús de história que a minha esposa faz no canal dela. Acho que foi o da semana passada. Vocês vão ver a qualidade do áudio. E olha que eu amplifiquei, que eu tive que levar no SoundForge, fazer edição. E mesmo assim ficou, ó, um leite. É. E esse aqui, galera, é o Concretofone. Esse suporte aqui é de outro microfone, tá? Esse suporte aqui era de um outro microfone vagabundo que eu comprei por 20 conto. Num shopping popular de Brasília, já tem muito tempo. Obviamente que o microfone já foi pro lixo, né? Porque é muito vagabundo, mas o suporte é bom, viu? Aí eu tô aproveitando. O suporte, na verdade, estava com esse microfone aqui. Só que aí eu vou mostrar para vocês porque do apelido de Concretofone. Pera aí, deixa eu tirar ele aqui. Vocês vão entender já por quê. Ó, eu tô balangando de propósito. Ó, vocês estão ouvindo aí? Não sei se tá pegando na porcaria do microfone. Mas ó, olha, esse aqui não é chocalho não, tá? Pera aí, deixa eu abrir essa porqueira aqui. Pera aí um pouquinho. Pra vocês vai ser, ó. Deu para entender agora porque que eu chamo de Concretofone? Galera, eu tive que tirar a fita preta, a lambança que eu fiz aqui na minha mesa. Eu tive que tirar a fita preta aqui, mas deu para entender porque que eu chamo de Concretofone? Um absurdo, isso é um absurdo. Pelo amor de Deus. É um bloco de cimento dentro do microfone, galera. Caiu no chão. Aquele ali, e aí tá caindo já cimento aqui, ô porcaria. Aquele ali, galera, aquele ali ele é mais bem construído, mas ele é antigo. Aí no computador ele tá um cocô. Mas na live funciona por causa do VoiceMeeter, mas pra gravar, galera, é uma vergonha. Como é que eu vou fazer live com o Padre Help Tutor sem ter microfone? Me fala. Em condição não. Mas é isso aí, galera, ó. Tô precisando de microfone, viu? Quem quiser ser parceiro do canal, manda microfone pra gente, porque esse aqui tá demais, ó. Aquele ali é esteticamente apresentável. Até que a basezinha dele ficou filé. Aquele lá é o mais ou menos funcional que a gente tem. Que dá pra gravar vídeo com ele, porque ele capta um pouco melhor e dá menos trabalho pra editar, pra melhorar o áudio. E esse aqui, galera, é um lixo. É o Concretofone. Mas eu tô guardando isso aqui de lembrança pra mostrar. Eu queria fazer um vídeo mostrando pra vocês aí. Tá aí, ó. Vê se tem cabimento no negócio desse. Olha só, chinês é foda. A marca desse microfone é a iStar. Não é nem a iStar, é a iStar. Olha a marca desse microfone, galera. Parece bonitinho em vista do outro, né? Parece um negócio todo rebuscado, mas olha aí. Olha aí, cimento essa porcaria. Isso é para dar peso, galera, é para dar peso. Esse outro aqui, ele é metal, ele é pesado mesmo. Eu já desmontei ele, não tem micro, ele não tem tijolo aqui dentro. Eu não vou desmontar porque ele tá arrumadinho e domingo tem live. Como eu não tenho microfone e agora não posso comprar microfone, então o time que tá ganhando não se mexe. Eu só tirei lá do lugar só para mostrar para vocês, tá? Mas tá aí, ó. Alguém quiser ser parceiro nosso aí, mandar os microfones aí, galera, tamo aí, beleza? E por fim, ó, quem não conhece o canal do Help Tutor lá, dicas, tutoriais, ele faz uns Windows 10 muito bacana, então dá uma força lá, ó, o link tá por aí, beleza? Passa lá no canal dele lá, ó. Tá, galera? Beleza? É isso aí, quem gostou do vídeo, clica em gostei, quem se inscreveu no canal, se inscreva. Isso é uma vergonha. Verdade. Viu? Valeu.